Bom, nós vamos falar um pouco agora sobre a cultura da melancia. A melancia aqui em Rio Grande, há uns anos atrás, não tinha uma importância muito grande em função do número muito pequeno de produtores e de áreas bastante reduzidas. Nos anos para cá, agora os produtores começaram a aumentar um pouco a área em função do sucesso que eles vinham obtido com as pequenas áreas. E no sistema convencional, a melancia é cultivada aqui em Rio Grande, com espaçamentos relacionados com o tipo de equipamento que o produtor dispõe para fazer os tratos culturais e depois para a colheita. Mas, em termos gerais, as variedades mais cultivadas é a Manchester e a Top Gun, que são frutos do tipo Crimson Sweet. E principalmente a Manchester, ela é resistente a fusário e a antracnose, que é uma doença que afeta bastante a cultura da melancia aqui do município, além do oídio e do míldio, que também fazem presente em quase todos os anos, sendo necessário tratamentos preventivos. Nós vamos visitar e conversar com o produtor agora, Ronaldo Raubach, que juntamente com seus irmãos, mais dois irmãos, cultivam cerca de 70 hectares. Melancia, ele é realizado normalmente através da utilização da semente, como é o caso aqui. Nós podemos ver que as plantas estão recém-emergindo, mas também pode ser feito através da produção de muda pelo próprio produtor e depois essa muda é transplantada, como nesse caso aqui. A vantagem é que o produtor vai conseguir obter a produção por um período antecipado ao se for utilizar a semente diretamente, e isso ele ganha colocando a produção num período ainda que não tem muita melancia no mercado. Em função do tipo de maquinário agrícola e implemento que o produtor possui, ele define, né, e o manejo, né, ele define o formato, né, a largura, né, a altura dos canteiros que ele vai utilizar para cultivo da melancia. Aqui a gente tem o exemplo de canteiros baixos e com largura de acordo com o implemento que o produtor vai utilizar, utilizou e vai utilizar depois para tratos culturais. Nós temos outro tipo de canteiro, que é um pouco mais alto, em função das características do solo ser um pouco mais argiloso, então o produtor optou por fazer um canteiro um pouco mais alto para minimizar os problemas de excesso de umidade. A melancia, além de ser comercializada para grandes compradores, aqui em Rio Grande tem uma tradição muito grande em feiras livres principalmente. Então, parte da melancia que não é comercializada para o eixo Rio-São Paulo, ela fica com os feirantes que comercializam em pequenas quantidades, mas por um preço bem superior ao volume maior que é cultivado, que é comercializado no centro do país principalmente.